E aí, pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Olhem para a posição agora no tabuleiro e eu quero que vocês avaliem ela, né? E pensem o que vocês fariam caso estivessem jogando de brancas, ok? Essa posição aqui foi jogada entre dois grandes mestres fortíssimos, o jogador Nigel Short e o jogador Ian Tiemann. E aqui o Nigel Short, que estava jogando de brancas, encontrou um plano de ataque lindíssimo que transformaria essa partida numa partida imortal e cimentaria ele como um dos melhores jogadores de toda a história do xadrez. Beleza, pessoal? Quer saber como ele fez isso e qual foi esse plano de ataque? Então fica aí que a gente vai ver isso agora. A partida começa aqui com uma calma Alekhine, ou Alekhine, como você prefira pronunciar, né? Dentro aqui da linha principal, e5, cavalo d5, as brancas tomam o centro com d4, as negras tentam contestar o cadeia de peões forte das brancas com o movimento peão d6, né? E aqui, cavalo f3 defendendo o peão de e5, as negras decidem optar por uma variante um pouco menos popular que a variante do fianchetto, né? Que é quando se joga g6, com a ideia de fianquetar o bispo aqui em g7. Nessa variante, vocês vão ver isso ao longo do jogo, o peão de e5 se torna um grande alvo para as negras. Se as brancas conseguem defendê-lo corretamente, as brancas geralmente têm o maior controle central. Porém, as negras sempre vão desenvolver tendo um alvo claro em mente, que será esse peão de e5, né? Então, bispo c4. Aqui o jogador Ian Tiemann volta o cavalo tocando o bispo. O bispo volta para b3, né? E aqui bispo g7 terminando de fianquetar. Dama e2 impede a troca de damas, né? Caso aqui as negras decidissem tomar esse peão, né? Haveria uma troca de damas. Então, dama e2 super protege o peão de e5, bem como impede que haja uma troca de damas. O Nigel Short, ele sempre foi um jogador que preferiu jogar com as damas no tabuleiro, porque ele era um jogador de ataque brilhante, né? Não era tanto ali dos finais de jogo ou do jogo posicional, ele gostava dos ataques e vocês vão ver, né, nessa partida, ok? Então, cavalo c6, os dois jogadores fazem o roque e aqui, vendo que o cavalo atacava o peão de d4 e que possivelmente o Ian queria desenvolver um bispo aqui para g4, trocar pelo cavalo e vencer um peão, né? Aqui o Nigel Short joga o simples h3 que para todo esse plano. A5 por parte das negras, tem a ameaça aqui de jogar A4, então o Short precisa reagir e ele mesmo joga A4, que impede esse plano por inteiro. E ocorrem as trocas aqui dos peões no centro. Essas trocas mudam a posição. Por quê? Agora nós temos as brancas como as únicas da partida a possuírem um peão central, beleza? Que está aqui no centro mesmo do tabuleiro. O peão das negras está lá na fileira 7, beleza? Então, as brancas têm maior controle central, porém elas têm um peão que está bem avançado, bem isolado e se tornou um alvo. Ele está sendo atacado duas vezes e defendido duas vezes por enquanto, ok? Aqui o movimento cavalo d4 dá um duplo na dama e no bispo, então para não perder o par de bispos, a troca dos cavalos é obrigatória. Essa troca de cavalos, né, tira um dos defensores do peão de e5. Então, torre e1 volta a defender o peão duas vezes, né, para que ele não seja tomado. As negras optam pelo movimento e6, que de fato tranca a posição, né? Tira aqui qualquer tipo de tática por conta da cravada que o bispo estava dando nesse peão, bem como prende a maior fraqueza das negras aqui no centro do tabuleiro. Então aqui o Nigel Short joga um cavalo d2, que vem com a ideia de jogar cavalo f3, né? Para poder defender esse peão de novo e liberar as peças que estão presas defendendo ele. Então, aqui as negras centralizam o cavalo e as brancas jogam cavalo F3, novamente, né? Para defender o peão, bem como liberar essa torre que está presa aqui na defesa do peão para ela poder ir para a coluna aberta, que é uma casa melhor em geral. Como o cavalo F3 toca a dama, aqui o Tiemann precisa trazer a dama para C5 e dama E3.
4. Centralizando a peça, né? E colocando ela numa posição onde ela possa manobrar aqui para a casa H4 para que no futuro possa haver um ataque, beleza? Então, aqui, o Ian Thiemann oferece uma troca de damas. Se o Nigel Short fosse qualquer outro jogador, ele teria trocado damas e aqui essa posição estaria absolutamente empatada, beleza? Isso daqui provavelmente não viria a ter um resultado decisivo, esse jogo teria acabado em mais alguns movimentos, né? Com os dois jogadores apertando as mãos, falando que isso daqui é uma posição perfeitamente igual e todo mundo ia para casa e ninguém ia se lembrar desse jogo. Mas você sabe que esse não é o caso, né? Porque o Nigel Short era um jogador muito agressivo, ele preferiu bloquear de bispo, assim, entregando para as negras o par de bispos após cavalo B6. Não somente isso, mas também jogando com peões dobrados para manter a dama no tabuleiro, ok? E você aí que está assistindo pode estar pensando, pô, então ele simplesmente aceitou uma posição pior? Pois bem, não é tão simples assim. Apesar dos peões dobrados, apesar da falta de um par de bispos, né? Aqui o centro é todinho das brancas e as brancas que têm a única possibilidade de atacar, ok? Como existe no tabuleiro a ameaça de bispo A3, né, ganhando a qualidade, porque ataca a dama e ataca a torre, o Ian Thiemann joga aqui o seu lance, né, torre E8, ok? E o Nigel Short vem com torre D1, tomando a coluna aberta. Dama C5 traz a dama mais para o centro do tabuleiro, leva ela para uma casa um pouco mais ativa e novamente bota pressão aqui no peão de E5. E o Nigel Short, avaliando a posição, vendo que ele é o único jogador sem um par de bispos, visa aqui com dama H4 no futuro trazer o bispo para H6 para propor uma troca do bispo negro, ok? Aqui você pode estar se perguntando, pô, mas isso aqui ele não simplesmente pendurou um peão, né? Porque aqui ele está sendo atacado duas vezes e está sendo defendido apenas uma. Pois bem, ele está sendo defendido pelo que a gente chama de uma defesa tática. Caso as negras tomem esse peão, que parece estar de graça, vem aqui o lance bispo A3 atacando a dama. A dama não consegue se manter na defesa do bispo, né? E aqui, após a dama ir para qualquer casa, vai cair o bispo ou, como o computador sugere, né? Dar a dama e ter como compensação aqui a torre no canto. Mas é claro que o Ian Thiemann é um jogador fortíssimo como o Nigel Short e ele viu essa tática e não tomou aqui o peão, beleza? Então, aqui ao invés disso, ele jogou o movimento B6 que visa desenvolver o bispo aqui para B7 e o Nigel primeiro joga aqui bispo E3, só irritando a dama do Thiemann e depois ele propõe a troca de bispos, que era o principal motivo dele ter jogado o dama H4, ok? O Thiemann prontamente recusa essa troca de bispos, ele fala, eu quero manter o meu par de bispos, porque se isso daqui for para um final de jogo, eu terei a vantagem. E o Nigel Short aproveita do fato de que agora ele tem o controle aqui das casas G7 e F8 e joga aqui torre D8, beleza? Note que a captura dessa torre aqui seria um gravíssimo erro, né? Porque aqui vai vir um xeque-mate para cima do rei do Ian Thiemann, né? Jogador fortíssimo que é, simplesmente deixou a torre lá e conectou as torres. E deixando essa torre linda aqui em D8, que agora vai ser apoiada por uma torre em D1. Temos aqui o bispo G7, porém o Nigel Short não aceita a troca de bispos, né? E mantém a torre dele aqui na casa D7 para gerar possíveis táticas aqui no peão de F7. Respeitando aqui a força da torre que está em D7, o Ian Thiemann decide jogar aqui o movimento torre F8, né? Adicionando aqui mais proteção ao peão de F7. Ignora aqui o fato do computador dizer que esse movimento aqui é uma gafe, beleza? Ele é considerado uma gafe por conta de um plano de ataque que está no PNG aqui, que é um plano de ataque que as brancas poderiam ter jogado bem longo e complicado, porém, para todos os fins práticos, né, e para jogadores humanos, é um plano que era difícil demais de ser encontrado, ok? Então, por mais que o computador diga que ó, a posição está mais 6 para as brancas, não é uma vitória fácil, viu?
Há então a troca dos bispos, e aqui as brancas decidem fazer um levantamento de torre, visando aí jogar um dama F6, talvez um torre H4 no futuro. Aqui, se você notar, as peças já estão começando a ficar muito amarradas. Olha, essa torre aqui não tem muito para onde ir. A torre de F8 precisa manter a proteção aqui do peão de F7, porque se ela sai, a qualquer momento vem dama F6 xeque e depois cai o peão de F7, beleza? Então, torre A E8 é mais um movimento de espera do que qualquer coisa, né? Esperando aí por um empate. Então, dama F6, o rei volta para G8 e aqui H4. O jogador Nigel Short, se possível, gostaria de jogar H5, H6 e dar um checkmate, ou se não, abrir a posição para que a torre possa entrar. Porém, o movimento peão H5 trava tudo. E estamos aqui na posição inicial, né, do começo do vídeo. E aqui que eu gostaria de mostrar como esse plano do Nigel Short, que ficou conhecido como a lendária caminhada do rei, é brilhante. Ele joga aqui rei H2. Parece um lance completamente inofensivo, né? O que que rei H2 faz? Pois bem, o Ian Timman pensou que ele conseguiria solidificar a posição e conseguir um empate. Ele pensou que aqui, por exemplo, ele jogaria o movimento torre C8, o Nigel Short jogaria rei G1, ele jogaria torre E8 e assim eles repetiriam lances, beleza? Porque o plano de ataque não é claro. Porém, o que aconteceu de fato foi que ele jogou rei H2 e aí torre C8. Então, Nigel Short jogou o movimento rei G3. E aqui o plano do jogador Nigel Short se tornou aparente para o Ian Timman, que fez tudo para impedir. Todas as peças das negras estão completamente amarradas e as brancas simplesmente vão trazer o seu rei para a casa H6 e dar um xeque-mate de dama. É isso mesmo, e esse plano é imparável. Torre C8, rei F4, bispo C8 visando aí a troca da torre e rei G5. E aqui bispo toma D7 e rei H6. Fim da partida, beleza? Aqui, por exemplo, se ao invés de jogar bispo toma a torre em H6, o Ian Timman tivesse jogado rei H7, é só tomar aqui o peão. Você pode simplesmente jogar aqui, ó, dama H6 e caminhar o seu rei para a casa F6 para dar o xeque-mate e é imparável. É um plano de ataque maravilhoso, né? Que foi uma linda caminhada. O rei veio aqui de G1 para H2, para G3, para F4, para G5 e H6 até o xeque-mate final, beleza, pessoal? Essa partida ela é maravilhosa e você precisa conhecê-la. Se você quer aplicar a caminhada do rei nos seus jogos, tenha certeza de que as peças do seu oponente estão tão amarradas quanto as peças do Ian Timman estavam nesse jogo que nós acabamos de analisar. E um abraço, pessoal. Se inscreve aí no canal se você gostou do vídeo. Deixa aquele like se você não conhecia a partida. E até a próxima.